Bom dia, galera, estamos aqui na Honda Cavalcante Prima aqui em Conceição, na Paraíba. Vamos mostrar um pouco das motos aqui que está tendo. Esta é a XRE 300 Adventures. Vamos mostrar agora a XRE 190 aqui na Honda em Conceição, Paraíba. Representante Lerailton da Honda. E aí? Beleza? Bom, né? Vai levar essa daí? E tem essas outras pra cá. Alguém interessado em saber dos preços, eu faço outro vídeo.